Uma boa tarde para você, querido irmão e irmã presente aqui no Santuário Nacional, na Capela de São José. Boa tarde a você que reza conosco através do Aparecida ao vivo. Sejam bem-vindos. Você que reza conosco através do canal no YouTube, do canal do Santuário Nacional, não se esqueça de se inscrever, de ativar o sininho para ser notificado de todas as celebrações, de tudo que é transmitido ao vivo aqui da Casa da Mãe Aparecida. Convidamos você também a enviar suas intenções, os seus pedidos, através dos comentários. Não se esqueça, coloque a cidade, o estado de onde você reza o Santo Terço conosco. Hoje, quinta-feira, meditamos os mistérios luminosos. E convido você que está aqui presente no Santuário Nacional a se colocar de pé neste momento e vamos iniciar nosso Santo Terço com o sinal da nossa fé. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, coloquemos diante do altar de Deus, da Senhora Aparecida, nossas intenções, nossos pedidos. Você que está aqui no Santuário Nacional pode contemplar a imagem de Nossa Senhora aqui no presbitério. Você que está em casa também, volte seu olhar para a Rainha Padroeira do Brasil. Neste mês de outubro, mês em que somos convidados a trocar olhares com a Mãe de Deus e Nossa, a Senhora Aparecida. Por isso, volte seu olhar para a pequenina imagem de Nossa Senhora e vamos apresentar nossos pedidos, nossas intenções, por quem você gostaria de rezar nesta tarde. Você que está aí na sua casa, no seu trabalho, onde quer que você esteja, meu irmão, minha irmã, vamos pedir a poderosa intercessão de Maria Santíssima. Pedimos pela paz no mundo, pelo fim da guerra. Pedimos por todos aqueles que sofrem com o desemprego, com a fome, com os desastres naturais. Que a Mãe Aparecida interceda por todos os seus filhos e filhas. Pedimos ainda por todos os que enfrentam dificuldades familiares, com a saúde, os que fazem tratamento do câncer, os que lutam contra a depressão, a ansiedade, que a Mãe Aparecida visite neste momento cada um de seus filhos e filhas. Queremos ainda rezar pelos aniversariantes deste dia, você que faz aniversário de casamento, aniversário natalício, rezamos por você e com você. Divino Jesus, nós os oferecemos este terço que vamos rezar, contemplando os mistérios da nossa redenção. Concedei-nos pela intercessão de Maria Santíssima, a quem nos dirigimos, as virtudes que nos são necessárias para bem rezá-lo e a graça de ganhar as indulgências anexas a esta santa devoção. Rezemos juntos. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Rezaremos este primeiro Pai Nosso, as três primeiras Ave Marias, em honra à Santíssima Trindade. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Primeira Ave Maria, em honra a Deus Pai, Criador de todas as coisas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Segunda Ave Maria, dedicamos a Deus Filho, aquele que nos remiu de todo o pecado. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Terceira Ave Maria, rezamos ao Divino Espírito Santo, pedindo que nunca nos falte a sua luz, que Ele nos conceda sempre sabedoria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida, sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. São José, rogai por nós. Podem se sentar, irmãos e irmãs presentes aqui na capela de São José, e você que reza conosco neste momento através do Aparecida ao vivo, convido você a mandar o link dessa transmissão lá no grupo do WhatsApp da família, da sua comunidade, para que mais pessoas possam rezar conosco nesta quinta-feira, dia eucarístico, dia em que nós meditamos os mistérios luminosos. Cantemos. Ensina teu povo a rezar, Maria, Mãe de Jesus. Que um dia teu povo se anima e na certa vai ver a luz. Que um dia teu povo se anima e caminha com teu Jesus. Acolhemos as intenções que chegam para nós através dos comentários da nossa transmissão no canal do Santuário Nacional no YouTube. Você que reza conosco aí do seu trabalho, da sua casa, onde quer que você esteja, envie suas intenções, como fez Gleison Cristine, de Manaus, Amazonas, rezando pela saúde da sua irmã, que está com pedra na vesícula, esperando por uma cirurgia. Pela saúde do seu pai, que está com água no pulmão, e por todos os enfermos. Acolhemos o pedido da Luciana, que pede pela paz no mundo, pela paz em sua família. Luciana, que é do Paraná, obrigado por enviar seu pedido. Givaniza Santos de Faria, de Natal, Rio Grande do Norte. Rezo pelas almas de Inácio Nascimento Sobrinho, José Nascimento Sobrinho, João Nascimento, Genildo Nascimento da Costa, Gentil Nascimento, Celestina Nascimento e por todas as almas do purgatório. E temos ainda o pedido da Pâmela Martins, de São Bernardo do Campo, que coloca como intenção para este mistério. Ela é missionária da Mãe Rainha Peregrina na Matriz. Pede pela paz no mundo, conversão dos pecadores, pela misericórdia de todos nós pecadores, pelas almas do purgatório. No primeiro mistério, contemplamos o batismo de Jesus no Rio Jordão. Reza conosco João Cassinha, de Guaratinguetá. Seja bem-vindo. Coloque suas intenções. Boa tarde a todos. Primeiramente, peço proteção e saúde para minha família, que estou em Portugal. E tenho um pedido também especial também de uma amiga que teve aqui 2 meses atrás, participando do terço a semana inteira, de Cachoeirinho, Rio Grande do Sul. E ela teve um problema seríssimo quando voltou, com a morte de sua mãe. Seu próprio irmão acabou passando assim, na perna da mãe. A mãe não resistiu, acabou falecendo, 85 anos, e estão muito chocados, estão muito tristes, estão pedindo para Deus, Nossa Senhora, né, confortar o coração dessas famílias. Né? Meus irmãos e minhas irmãs, o senhor João Cassinha faz parte do Terço dos Homens, da cidade de Guaratinguetá. Você, homem, é convidado também a fazer parte do Terço dos Homens na sua paróquia, na sua comunidade.
Vamos rezar este primeiro mistério com fé, com devoção. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo e do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. São José, rogai por nós. São Frei Galvão, rogai por nós. Muito obrigado, Sr. João Cassinha, por rezar conosco este primeiro mistério. Você que está chegando agora à nossa transmissão pelo nosso canal no YouTube, nesta hora mariana, você é convidado a rezar conosco e enviar também suas intenções através dos comentários da nossa transmissão. Não se esqueça, coloque a cidade e o estado de onde você reza conosco. Cantemos. Batiza-me, Senhor, no teu Espírito. Batiza-me, Senhor, no teu Espírito. Batiza-me, Senhor, no teu Espírito. Batiza-me, batiza-me, Senhor. No segundo mistério, contemplamos o primeiro milagre de Jesus nas bodas de Caná. Quem enviou suas intenções para o Santo Terço foi a Kátia Dias, pedindo pelo procedimento de retirada do siso da sua filha, dente inciso, na segunda-feira.
Duque de Caxias, Rio de Janeiro. Rezaremos pela sua filha, Kátia. Deus abençoe você e toda a sua família. Maria José também reza conosco, pedindo por sua família e por conflitos entre membros da sua família. Vamos pedir a paz no nosso lar, na nossa casa. A Fernanda Lima reza conosco, está aqui acompanhando o Santo Terço, pedindo que Nossa Senhora abençoe as nossas vocações. Amém. Vamos rezar, Fernanda. Obrigado pelo carinho, pela intenção. Antônio Donizete Souza pede a Mãezinha Aparecida pelo seu filho Antônio Carlos Finotti de Souza. E a Mariana Rocha pede pela saúde de Marisa Maria Moreira Rocha. Reza conosco o segundo mistério, o senhor José Carlos, de Santo André, São Paulo. Seja bem-vindo, coloque suas intenções. Boa tarde, a paz de Cristo a todos. Peço pelas famílias, pela paz mundial, pelo aniversário da Aline, que vai ser no próximo domingo. Vamos rezar com fé. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu
e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. São José, rogai por nós. São Geraldo, rogai por nós. Muito obrigado, Senhor José Carlos, por rezar conosco este segundo mistério. Nós já nos preparamos para o terceiro mistério. Quem vai rezar conosco é o Vitor, de Cachoeira Paulista, colaborador também da TV Aparecida. Desde já seja bem-vindo e nós continuamos a acolher suas intenções, seus pedidos, através dos comentários da nossa transmissão. Coloque o nome das pessoas por quem você quer rezar nesta tarde. Vamos pedir a intercessão da Mãe Aparecida sobre as nossas famílias. Cantemos. Como vai ser? Nossa festa não pode seguir. Tarde demais para buscar outro vinho e servir. Em meio a todo sobressalto, é Maria quem sabe lembrar. Se o meu filho está presente, nada pode faltar. Se o meu filho está presente, nada pode faltar. No terceiro mistério contemplamos o anúncio do reino de Deus e o apelo à conversão. Marenilda Andrade pede à Mãe Aparecida que interceda junto a Jesus por ela para vencer a batalha que está enfrentando. Peço a Deus que proteja meus filhos Cícero e Miguel. Cuide de nós, Senhor. Amém, Marenilda, rezamos por você. Antônio Donizete Souza pede à Mãe Aparecida que passe à frente e resolva tudo aquilo que ele é incapaz de resolver. Antônio, vamos pedir a Deus que continue abrindo caminhos, nos ajudando a enfrentar as provações. José Carlos de Roseira coloca nas mãos de Nossa Senhora a sua saúde para que volte a trabalhar. Deus abençoe, José Carlos, vamos rezar pela sua recuperação. Regiane Piva de Ubatuba, São Paulo, pede que a Mãe Aparecida interceda a Deus pela saúde de Daniel e Luciano. E temos também da cidade de Paraty um pedido de oração pela recuperação do pai Neumir, da Conceição Ferreira, que está na CTI. Que a Mãe Aparecida o cubra com seu manto de amor e o livre de todo mal. Drayton Luiz, da cidade de Paraty, Rio de Janeiro. Muito obrigado por enviar suas intenções. Reza o terceiro mistério conosco, Vitor, de Cachoeira Paulista, bem-vindo, coloque as suas intenções. Peço por aqueles que clamam a Virgem Maria, a intercessão de mãe, e também, de acordo com a nossa contemplação deste mistério, que nos convertamos com prece à vontade de Cristo e à nossa cruz. Rezemos juntos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. São José, rogai por nós. Santo Afonso, rogai por nós. Obrigado, Vitor, por rezar conosco. Cantando, nós nos preparamos para o quarto mistério. Todo joelho se dobrará e toda língua proclamará que Jesus Cristo é. A transfiguração de Jesus no Monte Tabor. Acolhemos as intenções que chegam até nós através da nossa transmissão. Rezamos por Carlos Eduardo Oliveira, que pede oração pela paz no mundo, pelas vítimas inocentes, pela saúde da sua mãe, Maria Madalena Viana, pela sua irmã, Lúcia Aparecida, e também por ele, de Parelheiros, Zona Sul de São Paulo.
Cintineide Campos Souza. Reza pela conversão da sua família, pelos filhos Juliano, João Lucas, Mateus, José, Maria Juliana e seu esposo Amarante Piauí. Luísa Maria, de Martinho Campos, Minas Gerais, pede oração por Sebastião. Luísa, Maria de Lourdes, Ana Luísa, Daniel Vitor, Geralda e família. E pede também oração por Fabiana, Gabriel, Glauco, Daniele, Brendo, Jonathan e pela alma do seu filho Éder. Reza conosco o quarto mistério, Senhor Sebastião, de Santana de Caldas, Minas Gerais, seja bem-vindo. Senhor Sebastião, coloque neste momento seus pedidos de oração. Eu peço por Nossa Senhora me dar a saúde, que eu estou com mais de Alzheimer, eu peço que ela me cure. E também pela minha família, pela minha esposa, pelo meu casamento, 55 anos. E para a minha família inteira, e pelo povo do meu município lá em Caldas, que seja tudo feliz. Amém. Vamos rezar por todas as famílias, o senhor Sebastião e a esposa com 55 anos de casados. Vamos rezar pela vocação matrimonial, pedindo ao Senhor que continue encorajando os jovens a assumirem este compromisso. E vamos juntos rezar. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorremos principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Santa Rita de Cássia, rogai por nós. São José, rogai por nós. Muito obrigado, Senhor Sebastião, por rezar conosco. Deus abençoe todo o povo de Caldas, Minas Gerais. Chegamos ao quinto e último mistério, lembrando que daqui a pouquinho, às 15 horas, temos a consagração à Nossa Senhora Aparecida, direto aqui do Santuário Nacional, para todo o Brasil, pela internet, pela Rádio Aparecida e pela Rede Aparecida de Rádio. Cantemos. Então da nuvem luminosa dizia uma voz: este é meu filho amado, escutem sempre o que ele diz. Então da nuvem luminosa dizia uma voz: este é meu filho amado, escutem sempre o que ele diz. Samanta de Cássia, da cidade de Ribeirão Grande, São Paulo, pede oração pela alma da sua avó, Maria, que ela possa contemplar a face de Deus junto à Nossa Senhora e todos os anjos e santos no céu. Amém. Rezamos pela alma da sua vovó, Samanta. A Márcia Tobias pede pelo dom da vida dos que ainda não nasceram, para que tenham o direito de nascer e pela paz no mundo. Vamos sim, Márcia, rezar, pedindo a Deus que todas as pessoas tenham consciência de suas atitudes, de suas escolhas. Não é apenas um ajuntado de células, mas uma criança até a 12ª semana de vida já é um ser humano, sim, e nós não podemos nos calar diante da tentativa de descriminalização do aborto. Somos a favor da vida, somos a favor da vida que é dom de Deus. Cláudia de Fátima Rosa, de Juiz de Fora, Minas Gerais, pede pela paz no mundo, pela conversão dos pecadores, para que possamos ser instrumentos de paz. Valéria Oliveira pede pela sua saúde, pede à Mãe Santíssima que interceda por ela, junto a Jesus. Que eu possa ser curada de minhas dores de cabeça, no pescoço, e que está acarretando, e tudo que está acarretando essas dores. Obrigado, minha Mãe Santíssima. Valéria, rezamos a Deus, pedindo que alivie as suas dores e o seu sofrimento. Acolhemos também o pedido da Glória Maria, pedindo por Zuleide Maciel, Rafael, Maciana, Zelândia, Rafaela e Valentina. E queremos ainda rezar pelo pedido do Jailson Lima. Peço a graça, peço oração e entrego nas mãos de Deus a minha vida, Nossa Senhora Aparecida, pela minha felicidade, meu caminho, por todos. Amém. Vamos então colocar estas e todas as intenções que chegaram aqui para nós através da nossa transmissão. Vamos colocá-las no coração de Nossa Senhora, na confiança de que ela intercede por nós. No quinto e último mistério, contemplamos a instituição da Eucaristia. E eu convido você que está aqui no Santuário Nacional a ficar em pé. Vamos todos rezar este último mistério. Você que desejar continuar de joelhos, pode permanecer. No quinto e último mistério, quando contemplamos a instituição da Eucaristia, temos a graça aqui no Santuário Nacional de ter exposto o Santíssimo Sacramento toda quinta-feira,
você vai acompanhar neste momento imagens ao vivo aqui da Casa da Mãe Aparecida. E nós rezamos assim: graças e louvores se dêem em todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dêem em todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dêem em todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Acolhemos para rezar conosco o quinto e último mistério. A Viviane, da cidade de Jacuí, Minas Gerais. Coloque, Viviane, diante de Jesus e diante de Nossa Senhora os seus pedidos. Agradecendo mais uma vez a mãezinha querida por estar aqui presente em sua casa, com toda a minha família, meu esposo José Francisco, minhas filhas, meu genro e também meu filho. Peço pela minha netinha Betina, que está para nascer, pelos cancerosos e principalmente pela minha irmã hoje, Fabinha, que começa o tratamento de câncer, e 9 meses também de falecimento do meu pai, Abrão Alves Pereira, por todas as almas do purgatório. Rezemos juntos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu
e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. São José, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus, rogai por nós. Muito obrigado, Viviane, por rezar conosco este quinto e último mistério. E agora, meus irmãos e minhas irmãs, é momento de agradecer. Infinitas graças vos damos, soberana rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo de vosso poderoso amparo, e para mais vos obrigar, vos saudamos como a salve rainha. Salve rainha, mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo, chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Muito obrigado, Edmar, por nos ajudar com o canto nesta hora mariana. Obrigado você presente aqui no Santuário Nacional. Daqui a pouquinho, 15 horas, consagração a Nossa Senhora Aparecida. Obrigado você que rezou conosco através do Aparecida ao vivo. É bom estar onde a mãe está. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, de São José, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Saudemos Nossa Senhora com as nossas palmas, com a nossa alegria. Cantemos a Virgem Maria. Nossa Senhora Aparecida, sois a rainha e mãe de todos nós. Caminhamos cheios de esperança, em vosso manto nos refugiamos.